isso, eu gostava antes de mais nada agradecer o convite e a forma simpática e tão acolhedora que o Museu da Ruralidade teve para com a escola e para com o nosso projeto Leituras e Companhia. E o Leituras e Companhia do Monte Alentejano, que é, afinal, resumido, é mostrar o lado da escola, o que temos na escola, e podemos partilhar com a comunidade esse lado do saber. Hoje temos aqui connosco o curso profissional de técnico de restauração. Temos a colaboração das violas, do grupo de violas campanistas, que também quis estar aqui presente. Temos aqui alunos que andaram também a ensaiar as leituras, eles vão aqui fazer também algumas leituras. E temos ali no fundo também os colegas, as meninas do Ler Mais Jovem, que te vêm aqui depois também fazer umas leituras. Palmas também para o Ler Mais Jovem. Logo concluída a cobertura do fiel amigo e retirados os ovos, joga sobre os temperos pisados na palangana a água a ferver, mexendo suavemente para misturar os recheios. Prato pobre na sua origem, enriquecido ao longo dos tempos com a criatividade do povo alentejano, que soube adicionar os aromas e sabores da natureza e adaptá-lo a cada estação de volta. A açorda é um dos pratos mais gostados da gastronomia portuguesa. A sua alma é o azeite, o seu corpo é o pão e as ervas aromáticas do seu coração. Quem a tem? Não hei de morrer sem saber qual a cor da liberdade. Eu não posso não ser desta terra em que nasci. Embora ao mundo pertença e sempre a verdade vença, qual será ser livre aqui? Não hei de morrer sem saber. Trocaram tudo em maldade, é quase um crime viver. Mas, embora escondam tudo e me queiram cego e mudo, não hei de morrer sem saber qual a cor da liberdade. Estava já farto e cheio de estar lá fora, na saco uma louça. Aqui é que a gente, se tivesse condições para estar aqui, dinheiro e coisa, estava melhor aqui. Quando fui, vi-me o meu marido buscar. Chegou-me à porta, não sei se era meia-noite, se era uma da manhã, fui bater à porta e o meu marido estava a já que é para contar a história, contou com ele. Já não são muito conduídos, aquelas pessoas assim, mas não tive que dizer. Todos vão trabalhar e tratar o bem. Oh, minha filha, o negócio está em toda a parte. De livros pode saber pouco, mas de bolos, bolinhos de bacalhau, croquetes e rissóis, percebe a senhora Adelina. É deles que a gente vive. A minha mãe derreta a vida na cozinha, encher tabuleiros, como ela gosta de dizer, para embelezar as mesas dos casamentos, batizados, aniversários e todas as outras festas que resolve inventar. Mas a coroa de glória de minha mãe é, sem dúvida, o bolo de maçã.